Presente aqui também na confraternização do Libertagas, em Avaré, tá aqui o Cubica, né? Do Abutres de Avaré. Como é que tá participando desse churrasco com toda a galera de Avaré região? Com certeza é muito bom a gente estar compartilhando com os amigos aí, motociclistas. E tá de parabéns aí toda a organização aí. É um prazer estar sempre junto com vocês aí. O Abutres é reconhecido nacionalmente, né? Como é que é o trabalho de vocês junto às cidades e aos eventos que vocês promovem ou estão presentes? A gente procura sempre focar o social, né? Isso a nível Brasil, sempre quando estão precisando da gente, a gente sempre tem irmãos aí no Brasil todo para poder ajudar sempre os irmãos necessitados aí. Estamos unidos nessa força aí. Qual o recado que você deixa então pro pessoal aqui do Libertagas? Aí, muita paz, muita alegria, muita estrada e tamo junto aí, tá bom? Certo, então o Cubica do, né, Abutres aqui de Avaré também deixando seu depoimento aí pra gente nesse churrasco de confraternização. Vamos continuar girando.